fica o tempo entre os dias 29 de junho e 6 de julho? Vou te contar aqui. Durante esse período, nós vamos ter aí a circulação marítima, umidade proveniente do Oceano Atlântico, que vai deixar o tempo parcialmente nublado nos vales de Jequitinhonha, Mucuri, Rio Doce e também alguns municípios da Zona da Mata. Mas não há previsão de chuvas. Durante essa época do ano, a massa de ar quente que atua entre o Brasil e a África, ela invade mais no continente. Então podemos observar que a massa de ar seco vai deixar os dias ensolarados nas regiões do Triângulo, Norte, Noroeste, Central e Sul do estado. Um alerta especial para os pecuaristas e para os produtores de canas. Isso porque o risco de foco em queimada nos próximos dias está alto em boa parte do estado. Nós podemos observar nas regiões do Norte, Noroeste, Triângulo, Centro-Oeste, que o risco é altíssimo. Nós estamos com uma sequência muito grande de dias sem chuvas e não há previsão de chuvas e queda da umidade relativa do ar. Também tem alguns municípios que estão nessa lista, na região sul do estado e na Zona da Mata. Mas vamos ficar atentos aí para as regiões Norte, Noroeste, Centro-Oeste e Triângulo Mineiro.